Olá, meus amores, tudo bem com vocês? Sejam todos muito bem-vindos aqui no canal. Na videoaula de hoje, eu vou mostrar para vocês como fazer esse max trilho, super fácil de fazer, gastando pouco material. Ele tem esse bico que é maravilhoso. Ele ficou medindo, olha, de uma ponta a outra, no comprimento, 1,76 m, e ficou medindo na largura, 44 cm. Ele dá para uma mesa aí de 6 cadeiras, de 4 cadeiras. Fica caindo aqui na minha mesa, ó. Meio aqui é de 4 cadeiras. Para fazer essa peça, eu utilizei 2 cones de 460 metros que eu fio sovan, fio 6, a agulha 3 e a tesoura para fazer o acabamento. Essa peça não é criação minha, é da minha querida amiga Vanessa Silva Crochê, tá? Vocês entram lá no canal dela, tem peças maravilhosas. Vou deixar o link do canal dela logo no começo dos comentários fixado para vocês. Ir lá no canal e se inscrever se vocês não é inscrito, mas com certeza você já conhece os trabalhos da Vanessa. Então é Vanessa Silva Crochê, eu fiz através do canal dela essa peça maravilhosa. Então, meus amores, aproveita e me segue no Instagram, que é @carmelucamedeiros1, tá bom? E deixa aí o seu like e se inscreva se você não é inscrito. Então, quer aprender a fazer essa peça maravilhosa? Vem comigo que eu vou ensinar vocês agora o passo a passo. Vou dar aqui a laçadinha inicial, vou deixar aqui a margem de fio, mais ou menos aqui uns 4 dedos. Vou dar a laçadinha inicial, dei uma volta completa na agulha, agora eu vou fazer a laçadinha, acertei o ponto. Agora eu vou começar a contar com uma correntinha. 1, 2, 3, 4, 5 correntinhas. Volto aqui na primeira onde eu iniciei, vou fechar com um ponto baixíssimo. Não aperta muito o ponto, ó, que eu tenho mania de apertar muito, fica difícil para pegar. Então, vocês deixam o ponto mais frouxinho. Então, aqui, fiz o ponto baixíssimo. Vou levantar 1, 2, 3 correntinhas, que me serve como um ponto alto. E vou fazer 2 correntinhas de separação. Então, eu tenho 1, 2, 3, 4, 5 correntinhas. Vou voltar aqui dentro do círculo. Vou fazer um ponto alto. Vou separar com 1, 2 correntinhas. Volto aqui dentro, já tô escondendo o fio que eu deixei para arrematar. E venho fazendo ponto alto dentro do círculo, separando com 2 correntinhas. Volto aqui dentro novamente, ponto alto. Então, contando com a correntinha, já tem aqui 4 pontos altos, 5 pontos altos. Então, eu vou ter que ter aqui dentro, já contando com esses 5 que eu levantei, 11 pontos altos. Então, vou só terminar de preencher aqui os 11 pontos. Feito aqui os meus 11 pontos altos, fica desta forma aí a nossa primeira carreira. Aqui eu já posso cortar o excesso do fio, ó, já ficou escondido dentro do próprio ponto. Pegar aqui a tesoura, corto aqui o excesso e está arrematado. Então, vamos seguir fazendo agora a nossa segunda carreira. Feito aqui o meu 11º ponto, eu finalizo fazendo 2 correntinhas de separação. Vou contar aqui, ó, 1, 2, venho na terceira correntinha onde eu iniciei, fecho com ponto baixíssimo. Agora, aqui, eu já vou começar a levantar um ponto alto. Então, eu vou fazer 1, 2, 3 correntinhas, que é a altura de um ponto alto, lacei o fio. Vou vir nesse intervalinho aqui onde eu fiz as 2 correntinhas, ó, aqui dentro, eu vou colocar 3 pontos altos. Então, eu fiz aqui. A correntinha que conta como um ponto alto em cima do ponto da base, 3 pontos na alcinha de 2 correntinhas. E vou seguir dessa forma, ó, ponto alto sobre ponto alto, próximo intervalinho, 3 pontos altos. Então, a gente tá fazendo aumento aqui de 3 pontos e um ponto alto em cima do ponto alto. Vou seguir assim toda a carreira, ó, um ponto alto em cima do ponto alto da base, e dentro do intervalinho, 3 pontos altos. Então, a gente vai fazer isso aqui até finalizar a carreira. Fazendo essa repetição aqui. Então, terminei aqui de fazer a volta toda. Então, nós iniciamos fazendo 3 correntinhas, que é a altura de um ponto alto. Dentro da alcinha de corrente, eu coloquei 3 pontos altos. Fiz ponto alto em cima de ponto alto da base. 3 pontos altos dentro, 1 em cima. 3 pontos altos dentro do intervalinho, ponto alto em cima de ponto alto. Então, nessa carreira, eu fiquei com um total de 44 pontos altos. Então, agora a gente vai finalizar essa carreira
Vamos iniciar a terceira. Então, eu venho aqui, ó, na terceira correntinha onde eu iniciei. Vou fechar com ponto baixíssimo. Vou iniciar fazendo uma, duas, três correntinhas, que é pro ponto alto, e vou fazer duas para fazer a separação. Lacei o fio, pulo um ponto de base, vai no próximo, faz um ponto alto. Faço uma, duas correntinhas, pulo um ponto de base, vai no próximo, ponto alto. Faço duas correntinhas para separar, lacei o fio, pulo um ponto de base, vai no próximo, ponto alto. Novamente, duas correntes, pulo um ponto de base, vai pro próximo, faz um ponto alto. Então, nessa carreira, vocês vão fazer essa repetição. Ponto alto, duas correntinhas de separação, sempre pulando um ponto de base. Então, nessa carreira aqui, ó, no caso aqui a terceira carreira, vocês vão ter um total de 22 pontos altos, intercalado com duas correntinhas. Então, eu vou só terminar de preencher aqui essa carreira. Prontinho, meus amores, terminei de fazer aqui a carreira. Tenho aqui um total de 22 pontos altos. Aqui ficou faltando, olha, um pontinho de intervalo que a gente pulou, ó. E chegamos onde iniciamos a carreira. Então, eu fiz aqui o ponto alto, duas correntinhas. Vou vir aqui, ó, na terceira onde eu iniciei. Uma, duas, três correntinhas, ó. Lembra que nós juntamos cinco correntinhas? Três pro ponto alto, duas de separação. Então, eu vim aqui na terceira, fechei com ponto baixíssimo. Agora, eu vou caminhar aqui para dentro desse primeiro intervalo com ponto baixíssimo. Vou levantar uma, duas, três correntinhas, vocês já sabem que é a altura de um ponto alto. Aqui dentro eu vou criar um leque de dois pontos altos, duas correntinhas de separação, dois pontos altos no mesmo intervalo. Então, eu fiz aqui um leque. Agora, sem correntinha, eu vou pro próximo intervalinho, vou criar um leque de dois pontos altos, duas correntinhas e dois pontos altos, tudo no mesmo intervalinho. Então, eu vou precisar de fazer aqui, em cada intervalinho, eu tenho que ficar aqui com seis lequinhos. Então, eu já tenho um, dois, aí o próximo aqui, ó, três, quatro, cinco, seis, chegando bem aqui, ó. Então, vocês vão preencher, ó, mais quatro, tá? Contando seis lequinhos nessa lateral. Então, vou só terminar de fazer os leques, tá? Já volto com vocês. Terminei aqui de fazer, em cada intervalinho eu coloquei um leque. Então, eu tenho um, dois, três, quatro, cinco, seis leques. E de um leque pro outro, eu não fiz correntinha. Todos bem juntinhos aqui, ó. Só que cada um dentro de intervalinho aqui, ó, daquelas duas correntinhas de base. Um, dois, três, quatro, cinco, seis lequinhos. Então, vamos seguir agora a nossa quarta carreira. Olha, uma, duas, três, quatro carreiras. Então, feito aqui os leques, eu vou levantar uma, duas, três, quatro correntinhas. Nesse intervalinho, eu faço ponto baixo. Uma, duas, três, quatro correntinhas, ponto baixo. Uma, duas, três, quatro correntes, ponto baixo no próximo intervalo. Então, eu tô fazendo aqui as alcinhas, mais quatro correntinhas, ponto baixo. Deixa eu ver quanto que eu já tenho. Uma, duas, três, quatro. Vou fazer a quinta. Vou fazer agora a sexta alça. Uma, duas, três, quatro. Agora, eu vou, nesse intervalinho agora, eu vou fazer os leques. Então, eu vou levantar aqui dentro. Dois pontos altos, duas correntes. E no mesmo intervalo, dois pontos altos. Próximo intervalo à frente, ó. Sem correntinha nenhuma, lequinho. De dois pontos altos, duas correntes e dois pontos altos. Todos juntos. Então, agora que a gente tá repetindo, os seis leques, tá? Cada intervalinho, totalizando os seis lequinhos. Igual ficou essa lateral aqui, ó. Os seis leques. Vocês vão repetir mais seis aqui nesses intervalinhos. Vou só terminar de preencher. Feita aqui os leques, ficou desta forma aqui a carreira. Então, nós iniciamos fazendo leque. Aqui eu fiz seis alcinhas, mais seis leques. Agora, a gente vai repetir essas alcinhas aqui, ó. A gente vai repetir aqui, para finalizar a carreira. Lembrando que estou fazendo a quarta carreira. Terminei de fazer aqui o meu sexto leque. Vou fazer uma, duas, três, quatro correntes.
Nesse intervalinho à frente, ponto baixo. Vou fazer 4 correntes. Próximo intervalinho, ponto baixo. 1, 2, 3. 4 correntes, ponto baixo. 1, 2, 3. 4 correntes, ponto baixo. 1, 2, 3. 4 correntinhas, ponto baixo. Mais 4, ó, vou finalizar a carreira. Vou vir aqui, ó, na terceira correntinha onde eu iniciei, 1, 2. Na terceira correntinha eu vou fechar com ponto baixíssimo. Deixa eu mostrar pra vocês aqui, ó, ficamos com 1, 2, 3, 4, 5, 6 alcinhas. Então, a carreira fica assim, ó. Leques, os leques aqui tem alcinhas e alcinhas. Então, agora a gente vai fazer a nossa quinta carreira. Então, fiz o ponto baixíssimo, vou caminhar aqui por cima do ponto da base com ponto baixíssimo, vou para dentro do leque, ponto baixíssimo. Agora, eu vou levantar 1, 2, 3 correntinhas. Vou fazer aqui dentro um leque de 2 correntinhas para separar, 2 pontos altos. E repete no mesmo intervalo, mais 2 pontos altos, que é o nosso leque. Agora, eu vou para dentro do intervalinho do leque, ó. Tá vendo, ó? Vou dentro desse intervalinho, sem correntinha nenhuma, vou fazer leque sobre leque. Faço 2 correntinhas de separação, volto aqui dentro, 2 pontos altos. Lacei o fio. Próximo intervalinho do leque, ó. Mais um leque. Então, aqui em cada lequinho da base, a gente vai colocar leque sobre leque. Lembrando que são 6 lequinhos. Então, eu já fiz aqui, ó, 3 lequinhos com vocês. Vocês vão preencher, ó, em cada intervalinho, vai colocar um leque. Ficando com os 6 lequinhos aí, ok? Terminei aqui de fazer os leques. De um leque pro outro, eu não coloquei correntinha nenhuma. Então, fiquei aqui com a base de 6 lequinhos. Agora, aqui, olha, quando a gente passar pelas alcinhas, vai começar a fazer aumento de alcinha. Então, vamos lá. Vou fazer 1, 2, 3. 4 correntinhas. Venho na primeira alça, faço um ponto baixo, 4 correntes, ponto baixo. 1, 2, 3. 4 correntes, ponto baixo. 1, 2, 3. 4 correntinhas, ponto baixo. Mais 4 correntinhas, ponto baixo. 1, 2, 3. 4 correntes, ponto baixo. Quando eu faço essas 4 correntinhas aqui, ó, 1, 2, 3, 4 correntinhas, quando eu vou pro leque, ó, já fiz um aumento de uma alcinha. Então, agora eu tô fazendo leque sobre leque. Já vou explicar aqui pra vocês, só terminando o lequinho, leque sobre leque. Então, essa lateral vai ser igual a outra. Leque sobre leque, sem correntinha nenhuma, vou pro próximo leque, leque sobre leque. Então, aqui é bem tranquila essa sequência, passando nos lequinhos. Lembrando, vocês vão ficar com 6 leques, leque sobre leque. Aí, aqui nas alças, temos aqui, ó, na base. Foi a primeira, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Agora, nós temos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 alças. Depois, serão 8, 9, 10. Então, sempre vai ter um aumento de uma alcinha fazendo a abertura aqui, ó. E aqui, estou fazendo os lequinhos, tá bom? Então, aqui eu não vou nem repetir, porque toda vez que eu fizer uma carreira, vai ter um aumento. Tenho 7, depois 8, 9, 10 e assim por diante, tá bom? Então, eu vou terminar aqui de fazer os lequinhos. Aqui vai ficar a mesma coisa, olha, vocês vão ficar com 7 alças. Aí, chegando aqui no final da carreira, eu venho com vocês. Que é só preencher e fazer as 7 alcinhas aqui, ó. Lembrando que são 4 correntinhas, ponto baixo, 4 correntinhas, ponto baixo. E pode finalizar aqui a carreira, a gente finaliza junto, ok? Estou terminando de fazer aqui as minhas alças, vou fazer a 7ª agora, finalizando a carreira. Então, eu tenho 1, 2, 3, 4, 5, 6 alcinhas. Vou finalizar aqui a 7ª, fazendo as 4 correntes. Vou fazer aqui, ó, ponto baixíssimo na terceira correntinha onde eu iniciei, fechei com ponto baixíssimo. Estou terminando a minha 5ª carreira. Então, vou iniciar agora a 6ª carreira. Vou para dentro do leque, ó, com ponto baixíssimo.
Vou levantar leque sobre leque, três correntinhas, ponto alto, duas correntinhas de separação, volto aqui dentro, dois pontos altos. Agora aqui, ó, nessa carreira, eu vou começar a fazer de um leque pro outro, eu vou aumentando uma correntinha a cada carreira. Então, nessa carreira aqui, eu já vou fazer uma correntinha de separação, vou pro leque, vou fazer leque sobre leque. Terminando aqui o lequinho. Então, agora eu vou fazer uma correntinha, leque sobre leque. Sempre fazendo aqui duas correntinhas de separação, dois pontos altos no mesmo intervalo. Faço uma correntinha de separação, leque sobre leque. Parte do lequinho é bem fácil, uma correntinha, leque sobre leque. Duas correntinhas, ponto alto sobre, desculpa, ponto alto dentro, mesmo intervalinho. Uma correntinha de separação. Vou pro próximo lequinho, leque sobre leque. Terminou de fazer o lequinho? Então, lembrando que nessa carreira nós temos uma correntinha de separação. Os leques ficam desta forma aqui. Agora a gente vai fazer as alcinhas, lembrando que temos sete aqui, agora nessa carreira a gente vai ficar com oito alças. Então, eu vou fazer uma, duas, três, quatro correntes, ponto baixo na primeira alça, quatro correntes, próxima alça, ponto baixo. Então, eu vou terminar aqui de fazer as alcinhas, aqui vocês já sabem, leque sobre leque, uma correntinha de separação, vai ficar com oito alças, finaliza a carreira. Então, aqui acho que não... Tem segredo para vocês finalizarem essa carreira bem tranquilo. Lequinho com a correntinha de separação. As alcinhas, vocês já sabem, vão ficar com oito. Então, vou finalizar essa carreira e já volto com vocês. Olha, meus amores, como tá ficando aqui o nosso motivo. Então, nós temos aqui, ó, contando do centro. Uma, duas, três, quatro, cinco. Estamos na sexta carreira. Agora, eu tô fazendo aqui aberturas de ponto no lequinho. Dois aqui, os primeiros, nós não trabalhamos... É, correntinha entre um e o outro. Agora, comecei a colocar para poder fazer uma aberturinha aí para não ficar embabadando, tá? Então, tô colocando uma correntinha agora de separação. Na próxima, vou colocar duas correntinhas, depois três correntes e assim por diante, tá? Vocês vão ver todo o passo a passo. Aqui eu tenho uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito alças. Começamos com seis, sete, agora temos oito alcinhas. Tá? Então, tá ficando dessa forma aí, tá vendo? Não fica embabadando, fica bem certinho. Fica assim o nosso motivo. Então, agora eu vou finalizar essa carreira e começar aí a próxima. Estou terminando a minha sexta carreira. Tenho um total aqui de oito alças. Então, vou fazer aqui uma, duas, três, quatro correntes. Estou finalizando aqui, ó, na terceira onde eu iniciei. Fecho com ponto baixíssimo. Vou caminhar pelo ponto da base com ponto baixíssimo até dentro do leque. Aqui eu vou levantar, leque sobre leque. Então, fiz três correntinhas, ponto alto, duas correntinhas, ponto alto. Agora aqui, eu fiz uma correntinha de separação, agora eu vou fazer duas. Vou para o próximo lequinho, leque sobre leque. Feito o leque. Vou separar com duas correntes, uma, duas correntinhas, leque sobre leque. Duas correntes de separação, dois pontos altos no mesmo intervalo. Nossa lateral vai ser essa repetição, leque, duas correntinhas de separação, leque, duas correntinhas, leque. Então, vou terminar de fazer aqui o restante e volto com vocês para passar aqui pelas alças. Então, lembrando, estou aqui iniciando a minha sétima carreira. Nesse leque, eu estou trabalhando agora duas correntinhas de separação entre um leque e o outro. Feita aqui os meus seis leques, agora a gente vai passar pelas alças. Então, eu faço uma, duas, três, quatro correntes. Primeira alça, ponto baixo, quatro correntes.
ponto baixo. Uma, duas, três, quatro correntinhas, ponto baixo. Então, aqui vocês vão fazer um total de 9 alças, leque sobre leque, 2 correntinhas de separação. Terminou de fazer, faz as 9 alcinhas, finaliza a carreira. Então, aqui é bem tranquilo para vocês seguirem aí. Então, vou terminar a minha aqui e volto. Prontinho, meus amores, estou terminando a minha 7ª carreira. Então, ficando desta forma aqui o motivo. Ficou desta forma. Aqui nós trabalhamos agora 2 correntinhas. Então, vou terminar aqui, ó, onde eu tenho 9 alças. Vou fazer a 9ª alça agora, finalizando a carreira aqui, ó, na 3ª correntinha. Fecho com ponto baixíssimo. Vou caminhar aqui pela base com ponto baixíssimo e até dentro do leque, ponto baixíssimo. Aqui eu vou levantar um leque. Feito aqui o meu leque, agora eu vou aumentar. Tenho 2 correntinhas, agora a gente vai trabalhar 3 correntinhas. 1, 2, 3 correntinhas. Leque sobre leque. Feito aqui o leque, a gente intercala com 3 correntinhas de um leque para o outro. 1, 2 e 3. Então, vocês vão fazer um total de 6 lequinhos, intercalado agora com 3 correntinhas. Chegou aqui na alça, vamos ter 10 alças. Em cada alcinha, a gente vai colocar ponto baixo, 4 correntinhas, ponto baixo. Aqui vai fazer o leque, 3 correntinhas, tá? Lembrando que são 6 lequinhos também, 10 alcinhas. Finalizou a carreira. Então, acho que não preciso estar mostrando. Acho que dá para vocês seguirem aí, tá, meus amores? Então, vou terminar essa carreira e volto com vocês. Estou finalizando a minha 8ª carreira, contando aqui desde o centro. Temos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 carreiras, onde eu estou trabalhando agora as 3 correntinhas. Aqui sempre vai ser os 6 leques, só estou mudando aqui as correntinhas. Aqui eu tenho 10 alcinhas. Então, vou finalizar aqui, ó. Fiz as 4 correntes. Venho da 3ª correntinha onde eu iniciei, vou fechar com ponto baixíssimo. Agora, vou caminhar com ponto baixíssimo para dentro do leque, fazendo ponto baixíssimo. Aqui eu vou levantar um leque. Lembrando que eu estou fazendo agora a carreira de número 9. Feito aqui o meu leque, agora eu vou mudar aqui a correntinha. Nessa correntinha anterior eu tenho 3 correntinhas, agora eu vou fazer 4. 1, 2, 3. 4 correntinhas. Vou pro leque, leque sobre leque. 2 correntinhas de separação, 2 pontos altos no mesmo intervalinho. Novamente, 1, 2, 3. 4 correntes, leque sobre leque. Então, aqui onde tem o leque, vocês vão fazer lequinho. Vamos intercalar com 4 correntinhas. E a alcinha, a gente vai passar normal, ficando aqui agora com 11 alças. Lembrando que aqui eu tenho 10, ok? Então, vou adiantar aqui a minha carreira. Quando chegar para finalizar onde que eu iniciei, eu volto com vocês. Então, vocês vão trabalhar essa sequência. Leque, 4 correntinhas. E a alcinha, você já sabe que à medida que a gente vai fazendo, vai aumentando uma alcinha para fazer toda a abertura aqui, ó. E aqui nós estamos trabalhando nas correntinhas, fazendo a abertura também. Então, vou só terminar a carreira e já volto. Estou terminando aqui a minha carreira de número 9. Então, iniciamos aqui fazendo os leques com as 4 correntinhas. Ficou dessa forma. Aqui eu fiquei com 11 alças. E a mesma coisa aqui, ó, leque e 4 correntinhas. E as 11 alças. Estou finalizando aqui, ó, a carreira de número 9. Então, estou terminando aqui as alcinhas. Fiz as 4 correntes. Venho na 3ª, fecho com ponto baixíssimo. Vou caminhar aqui, ó, com ponto baixíssimo até dentro do leque. E vou levantar leque sobre leque. 3 correntinhas, ponto alto, ficando com 2 pontos. 2 correntinhas de separação. Volto aqui e repete 2 pontos altos. Agora é bem fácil, vou só iniciar. Faço 1, 2, 3, 4. Agora serão 5 correntinhas, leque sobre leque.
Então, é bem tranquilo aí para vocês fazerem essa carreira. Ó, leque sobre leque. A gente agora vai intercalar leque e 5 correntinhas. Já tem 3, 4, 5 correntinhas. Leque sobre leque. A alcinha você já sabe como fazer. Então, lembrando agora, nas alcinhas vão ficar com 12 alcinhas. Então, eu vou terminar essa carreira aqui, ó. Só vocês seguirem essa sequência. Leque, 5 correntinhas. Leque, 5 correntinhas. Terminou aqui, aqui serão 4 correntinhas, tá? Não, aqui é sempre 4 correntinhas. Fez o leque, 4 correntes, ponto baixo. 4 correntinhas, ponto baixo. E faz toda a volta aí até finalizar a carreira. Ok? Então, vou terminar o meu aqui. Mostrando vocês aí como tá ficando o nosso motivo. Lembrando que eu estou terminando a carreira de número 10. Aqui eu tenho 5 correntinhas intercalando os leques. E aqui eu fiquei com 12 alcinhas. Lembrando que cada carreira vai aumentando uma alcinha. Olha que trabalho lindo. Bem certinho, olha, não embabada. Olha que coisa mais linda que fica. Essa peça fica linda. Lembrando que não é criação minha. É da minha querida amiga Vanessa Silva Crochê. Tá? Eu gostei bastante, eu amo amarelo. Aí eu quis fazer essa peça. Tô fazendo através do canal da minha amiga Vanessa Silva Crochê. Tá bom? Aproveita, entra no canal dela. Tem peças maravilhosas, tem peças de vestuário, de decoração. Eu sou apaixonada do trabalho da minha amiga Vanessa. Então eu resolvi fazer essa peça aqui. Então eu espero que vocês gostem, tá bom, meus amores? Vamos terminar agora a nossa 10ª carreira. E agora nessa próxima carreira a gente vai ter uma mudança ali nas alcinhas. Então, bora lá, vem comigo, vamos terminar aí o nosso passo a passo. Então, eu mostrei pra vocês como tá ficando o nosso motivo. Fica super lindo, muito fácil de fazer. A montagem é mais fácil ainda, vocês vão ver que gostosinho de fazer essa peça. Então, lembrando, estou terminando a minha carreira de número 10. Tenho aqui, olha, as 12 alcinhas. Então, fiz as 4 correntes, venho na terceira, fecho com ponto baixíssimo. Então, você já sabe, de caminho com ponto baixo, você é dentro do leque. Vou começar a carreira de número 11. 3 correntinhas, volto aqui dentro, vou fazer o meu lequinho. Então, agora, como eu disse, eu vou ter uma mudança aqui, ó, na alça de correntes. Agora, eu vou fazer 1, 2, 3 correntes. Agora, aqui nessas 5 correntinhas, eu vou abraçar ela, fazer um ponto baixo. Vou intercalar com 3 correntes. 1, 2, 3 correntinhas, leque sobre leque, 2 pontos altos, 2 correntinhas e 2 pontos altos. Agora a gente vai seguir essa sequência: 1, 2, 3 correntinhas, abraço correntinha de base, ponto baixo, 1, 2, 3 correntinhas, leque sobre leque. 2 correntinhas, 2 pontos baixos. Desculpa, ponto alto. Então, vai ficando desta forma. Faço 1, 2, 3 correntinhas, ponto baixo, 1, 2, 3 correntes, leque sobre leque. Nas alcinhas, lembrando que são 4 correntinhas e ponto baixo, vão ficar com 13 alças. Chegou aqui, faz o lequinho, 4 correntes, ponto baixo, 4 correntinhas, ponto baixo, e segue dessa forma. E esse lado vocês vão repetir essa sequência que eu acabei de fazer. 3 correntes, ponto baixo, 3 correntes, leque sobre leque. Então, vou terminar minha carreira aqui. Pronto, meus queridos, cheguei aqui no final da carreira. Lembrando que eu estou fazendo a minha carreira de número 11, finalizando ela. Então, passei aqui nos lequinhos fazendo 3 correntinhas, ponto baixo, 3 correntinhas, leque sobre leque. Ficou assim toda a volta. Lembrando que aqui eu tenho 13 alças. Fiz a mesma coisa aqui, ó, na lateral com os lequinhos. 13 alcinhas. Então, eu vou finalizar aqui, ó, fiz 4 correntes. Venho na terceira onde eu iniciei, fecho com ponto baixíssimo. Vou começar agora a carreira de número 12. Vou levantar leque sobre leque. Feito aqui o meu leque, agora eu vou seguir fazendo desta forma, 1, 2, 3 correntinhas. Vou vir aqui, olha, em cima do ponto baixo, vou fazer ponto baixo. Então, ficou ponto baixo sobre ponto baixo. Vou intercalar com 3 correntes,
vou fazer leque sobre leque. Então, é bem simples essa carreira também. Faço uma, duas, três correntes, venho sobre o ponto baixo, faço ponto baixo, três correntinhas, leque sobre leque. Então, aqui na lateral vai ser essa repetição. Passar nas alcinhas, vocês já sabem como fazer. Ó, três correntes, ponto baixo, sobre ponto baixo. Três correntes, uma, duas, três, leque sobre leque. Então, vocês vão fazer essa repetição aqui. Olha como já deu um charme aqui o trabalho, ficando com esses pontos assim, desta forma, ó. Então, vocês vão terminar de fazer aqui essa lateral. Aqui fez o leque sobre leque, quatro correntinhas, ponto baixo. Então, depois eu finalizo a carreira juntinho com vocês. Vocês vão fazer essa repetição que eu fiz aqui, ó. Acho que não preciso nem mostrar. Bem fácil, tá? E passa nas alcinhas fazendo quatro correntinhas, ponto baixo, quatro correntes, ponto baixo. Estou finalizando a minha carreira de número 12. Ficou desta forma aqui o ponto baixo sobre ponto baixo, três correntinhas, leque sobre leque. Aqui eu fiquei com 14 alcinhas. Fiz a mesma coisa nessa lateral, repetindo igual a outra. E novamente, 14 alças. Então, eu tô finalizando aqui a última alcinha. Tenho aqui, ó, as quatro correntinhas. Uma, duas, três, quatro correntes. Vou finalizar aqui, ó, na terceira. Vou caminhar aqui pra dentro do lequinho com ponto baixíssimo. Agora, eu vou fazer a carreira de número 13. Então, vou levantar três correntinhas, que é a altura de um ponto alto, leque sobre leque. Agora, a gente vai modificar mais uma vez. Agora, eu vou passar aqui por cima fazendo uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito correntes, lacei o fio, leque sobre leque. Agora, eu estou fazendo leque sobre leque, intercalando com oito correntinhas. Já está quase finalizando aqui o nosso motivo. Novamente, uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito correntes, lacei o fio, leque sobre leque. Feito o lequinho, vamos fazer novamente oito correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito correntes, leque sobre leque. O outro lado, vocês vão repetir a mesma coisa. E na alcinha, você já sabe que aumenta uma alcinha. Só passar fazendo quatro correntes. Ó, terminou de fazer aqui os lequinhos. Quatro correntinhas, ponto baixo, quatro correntes, ponto baixo. Faz a volta toda, repete. E vai ficar desta forma aqui, ó. Oito correntinhas, leque sobre leque. E aqui as alcinhas é bem tranquilo para vocês fazerem. Tá, meus amores? Vou adiantar aqui e já volto. Antes de finalizar a carreira, deixa eu mostrar pra vocês como ficou. Onde eu trabalhei ali, ó. Oito correntinhas, leque sobre leque, oito correntinhas, leque sobre leque. Então, fiz aqui. Aqui eu tenho uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, 11, 12, 13, 14, 15 alças. Aqui lateral repetir igual aquela ali. Tenho aqui o leque sobre leque, oito correntinhas. Leque sobre leque, oito correntes. Vou terminar aqui, ó, 15 alcinhas. Já até finalizei ali onde eu caminho pra dentro do lequinho com um ponto baixíssimo. Então, vocês já podem finalizar. Então, até aqui, ó, ficou desta forma. Agora, nessa próxima carreira, a gente vai ter uma mudança. Vou começar a fazer lequinhos na alça de oito correntinhas. Tá? Então, está ficando dessa forma aí. Olha como fica bem certinho. Fica um trabalho super bem acabado. Olha que lindo. Aí, se você quiser estar aplicando uma flor aqui no centro, pode aplicar, tá? Se vocês quiserem. Ou deixa simples assim. Simples não. Já está maravilhoso dessa forma. Se colocar a flor, agrega mais valor à peça, né? Para quem faz para vender, quiser, pode estar aplicando uma florzinha ali. Uma diquinha que eu deixei para vocês. Então, bora continuar o nosso passo a passo, meus amores. Então, finalizei minha carreira de número 13, vou iniciar minha carreira de número 14. Então, vamos lá.
Vou fazer aqui, ó, as três correntinhas que é a altura de um ponto alto. Venho aqui dentro, faço ponto alto. Faço duas correntinhas de separação, mesmo intervalo, dois pontos altos. Fiz leque sobre leque. Agora vai ter uma mudança. Vamos seguir fazendo agora, sem correntinha nenhuma. Lacei o fio, vou contar uma, duas, três. Na quarta correntinha, eu vou fazer ponto alto. Volto no mesmo intervalinho, ponto alto. Agora vou separar com duas correntes. Vou na próxima correntinha da base, vou repetir a mesma coisa. Dois pontos altos no mesmo intervalinho da corrente de base. Então, fiz um leque aqui. Sem correntinha nenhuma, vou seguir leque sobre leque. Ó, duas correntinhas, dois pontos altos. Fiz leque sobre leque. Agora, vou repetir esse leque na alça de correntes. Sem correntinha nenhuma, conto uma, duas, três, vou na quarta correntinha. Vou colocar aqui dois pontos altos no mesmo intervalinho. Vou intercalar com duas correntes. Próxima correntinha da base, dois pontos altos juntos. Criei mais um leque na alça de correntes. E leque sobre leque. Duas correntinhas. Ponto alto junto aqui, ó, fazendo lequinho. Mais uma vez, ó, sem correntinha nenhuma. Pulo uma, duas, três, vou na quarta correntinha. Ponto alto, volto no mesmo intervalinho. Ponto alto. Duas correntinhas de separação. Próxima correntinha da base, ponto alto. Volto no mesmo intervalo, ponto alto. Criamos um leque na alça de correntes, leque sobre leque. Então, a sequência será desta forma aqui. A gente está fazendo um aumento aqui de lequinhos. Acrescentamos um leque nas correntinhas. Então, vocês vão fazer isso aqui até terminar. Aqui vai fazer leque sobre leque, alcinhas de correntes. Tá? Ponto baixo, quatro correntinhas, já sabem. Aqui vai repetir esse detalhe que eu acabei de fazer com vocês. Tá? Então, vou terminar a carreira e volto. Cheguei aqui no final da carreira, estou finalizando a minha carreira de número 14. Então, tenho um total aqui de 16 alças e a lateral ficou desta forma aí. Então, vou finalizar aqui a carreira, tenho quatro correntinhas. Vou vir aqui, ó, fechando com ponto baixíssimo, vou ter dentro do lequinho com ponto baixíssimo. Vou levantar as três correntinhas. Lembra que eu estou começando a carreira de número 15, finalizando o nosso motivo. Então, eu estou fazendo leque sobre leque. Agora é bem fácil, ó. Vamos fazer uma correntinha de separação, leque sobre leque. Então, aqui a gente está finalizando o motivo. Aí, a gente vai fazer o segundo motivo, a gente emendar nesse daqui. Esse aqui, a gente tem que fazer ele completinho. Faço uma correntinha, leque sobre leque. Então, é bem fácil essa sequência. Uma corrente, leque sobre leque. Duas correntinhas de separação, dois pontos altos no mesmo intervalinho. Então, vocês vão fazer essa repetição na outra lateral. Igual tá aqui, ó, separando o lequinho com uma correntinha. Passando aqui todo. Chegou aqui, faz leque. Quatro correntinhas, ponto baixo, quatro correntes, ponto baixo, e passa fazendo as alcinhas. Aqui, você já sabe, vai repetir a mesma coisa que eu trabalhei nessa lateral. Então, é bem fácil finalizar esta carreira aqui. Então, vocês finalizam de vocês, que eu vou finalizar a minha, e aí o nosso motivo, no caso aqui o nosso primeiro motivo, a gente faz ele completo. No segundo, eu vou explicar a vocês até a carreira que vocês vão fazer pra gente emendar um no outro. Pode estar fazendo aí o comprimento que vocês quiserem, com dois motivos, três motivos, igual esse motivo aqui. É só fazer repetição desse motivo que eu acabei de fazer com vocês, tá? Deixa eu finalizar a carreira e volto. Antes de finalizar aqui a nossa peça, deixa eu mostrar pra vocês como ficou. Então, ficou aqui, ó, leque sobre leque nas laterais. Aqui eu fiquei com um total de 17 alcinhas, leque sobre leque na lateral. E vou finalizando ali, ó, 17 alcinhas. Então, aqui, a gente vai finalizar, o nosso motivo já tá pronto. Aí, depois eu vou mostrar o segundo,
até a quantidade de carreira que vocês vão trabalhar, tá? Pra fazer a emenda. Super fácil de fazer a emenda. Bem facinho. A gente vai emendar bem aqui, onde tem as alcinhas. Dá um desenho bem bonito. Isso aqui fica como o ponto rede. Então, fica bem lindo e charmoso essa peça. Então, agora eu vou finalizar com vocês. Terminamos aqui. Vou mostrar o segundo, como emendar, tá? Vou só finalizar aqui juntinho com vocês. Mas até aqui, ficou assim a nossa peça. Então, contando desde o centro, tem um total de 15 carreiras. Esse é o tamanho do nosso motivo. Vou estar fazendo a quantidade que vocês quiserem. Fazendo a repetição desses motivos aqui, ó. Faz. O primeiro a gente vai fazer completo, depois a gente vai fazendo as emendas. Então, bora lá continuar aí o nosso passo a passo. Então, estamos finalizando o nosso primeiro motivo. Então, fiz as quatro correntinhas. Venho na terceira onde eu iniciei, vou fechar com ponto baixíssimo. Agora aqui eu vou arrematar, ó. Faço uma correntinha. Vou deixar aqui a margem de fio. Corto. Puxo. E já pode esconder o fio, ó, na base do próprio ponto. Pode passar aqui, ó, até chegar nesse detalhe aqui, tá? Vem escondendo o fio. Ó, pego pela frente, puxa. Pego de trás pra frente na alcinha. Puxa o fio e vai escondendo. É uma partezinha chatinha, mas a gente tem que fazer pro trabalho ficar bem acabado, né? Um acabamento aí bem bonito. Então, vou esconder até aqui e vou cortar o fio, tá, meus amores? E aí, está finalizado. Vou voltar agora com o meu segundo motivo, vou falar a quantidade de carreiras que eu fiz pra gente trabalhar as emendas aí nos próximos motivos. Então, vou só arrematar aqui e vem. Primeiro motivo está finalizado. Então, contando desde o centro, lembrando, tenho 15 carreiras, ficando com 17 alças, 17 alças. E aqui ficou o leque sobre leque. Então, ficou desta forma aqui o nosso primeiro motivo. Vocês vão reservar. Vamos partir para o segundo motivo. É feito da mesma forma. Tá vendo? A início é da mesma forma. Aí, vamos trabalhar até a carreira de número 14. Olha. Aonde eu fico? Fazendo aquele detalhe na alcinha, ó. Leque, na alcinha a gente faz um lequinho. Onde a gente acrescenta os lequinhos nas alças de 8 correntinhas. Lembram? Aí, agora, vou trabalhar da seguinte forma, ó. Trabalhou o primeiro. O segundo, trabalha até a carreira de número 14. Correto? Aí, vamos fazer as alcinhas. Aqui, ó, já vou iniciar. Essa parte eu vou trabalhar normal. Vou trabalhar aqui passo a passo junto com vocês, ó. Vou trabalhar aqui leque sobre leque. Quando eu chegar aqui, ó, deixa eu posicionar nessa posição que vai ficar, ó, só adiantando pra vocês como vai ser os próximos passos. Vou trabalhar aqui, ó, essa lateral normal. Quando chegar nesse lequinho, olha, eu vou juntar e começar a emendar. Leque com leque e alcinha com alcinha. Chegou aqui no final, leque com leque. E trabalho lateral terminando esse motivo que ainda não está pronto. Olha só a emenda, que coisa mais fofa que fica com um pontinho rede. Olha que coisa linda. Olha o detalhe que dá, meus amores. Olha que peça linda. Eu gostei bastante. E eu amo essa cor amarela. Tô trabalhando barbante 6, tá? Amarelo. Um amarelo ouro. Eu sou apaixonada na cor amarela. Então, é isso. Vamos recapitular. Fez o primeiro. Vai fazer até a carreira de número 14, onde eu tenho 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 alcinhas. Lembrando que no final a gente fica com 17 alças. Aí a gente vai trabalhar toda a emenda, tá bom? Espero que até aqui vocês não fiquem com dúvidas. Agora sim, eu vou trabalhar essa lateral normal com vocês. Chegou nessa parte, a gente vai emendar, tá? Então, bora lá. Vamos continuar aí a nossa aula. Então, estou trabalhando aqui no meu segundo motivo. A gente vai fazer emenda nesse aqui, ó, que está no aguardo. Então, vamos lá. Terminei aqui a carreira de número 14. Agora, onde eu trabalhei aqui, ó, os lequinhos nas alcinhas, acrescentando um leque após o outro. Tá vendo? Agora aqui a gente vai passar fazendo normal. Vou levantar aqui as três correntinhas. Vou fazer leque sobre leque. Estou fazendo a minha 15ª carreira, finalizando aqui, ó. Lá nas alcinhas a gente vai emendar, como eu expliquei pra vocês. Então, eu vou fazer leque sobre leque. Lembra que a gente separa com uma correntinha. Leque sobre leque. Então, essa lateral, bem fácil, como eu já mostrei no outro. Faço duas correntinhas de separação. Leque sobre leque. Uma correntinha. Leque sobre leque. Até chegar lá nas alcinhas.
Aí lá a gente vai emendar, bem fácil. Então, vou terminar de fazer aqui todos os lequinhos. Chegou nesse último leque, a gente vai fazer o lequinho. Só que aqui a gente faz a metadinha e já começa a emendar lá. Então, aqui a gente faz juntinho, ok? Só terminar aí de fazer os lequinhos. Então, vocês vão fazer aí, olha, contando com esses três que eu já fiz, ó. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. No 11º, a gente vai fazer a metade e emendar. Então, vou terminar de preencher aqui todos os lequinhos e volto. Terminei de fazer aqui os lequinhos. Aqui eu vou fazer a emenda. Então, aqui é o lequinho de número 11. Então, ficou desta forma lateral. Iniciei aqui, fazendo leque sobre leque, uma correntinha de separação. Então, nós estamos no segundo motivo e vamos emendar no primeiro, que já está pronto. Então, vamos lá. Fiz aqui o lequinho, faço uma corrente, vou pro próximo leque aqui, ó, onde a gente vai fazer a emenda. Vou fazer a metade do leque, vou fazer uma corrente. Agora, eu vou pegar o meu que já está pronto, lembrando que esse aqui tem avesso e direito, ele está com o direito para cima e o avesso para baixo. Então, nós vamos juntar avesso com avesso, ó, vou colocar avesso com avesso, desta forma. Agora, a gente vai emendar aqui, ó, o lequinho do canto do que já está pronto. Então, eu fiz a metade aqui, uma correntinha. Vou lá no lequinho de trás, prendo com ponto baixo, uma corrente. Lacei, volto aqui à frente, ó, vou terminar o leque, fazendo dois pontos altos no mesmo intervalo. Agora, a gente vai começar a prender as alcinhas. Então, eu vou fazer duas correntinhas, lembrando que são quatro, lembram? Faço aqui a metade, duas correntinhas, vou lá na alcinha de trás, ó, prendo com ponto baixo. Faço duas correntinhas, volto à frente, vou prender a alcinha da frente com ponto baixo. Faço duas correntinhas, vou lá atrás, ou vou na segunda correntinha, prende com ponto baixo. Duas correntes, volto aqui à frente, prendo com ponto baixo. Duas correntinhas, prendo lá atrás, na terceira correntinha, prendi com ponto baixo. Duas correntinhas, volto à frente, prendo com ponto baixo. Uma, duas correntes, vou lá atrás, prendi com ponto baixo. Então, vocês vão fazer isso até chegar aqui no cantinho. Deixa eu só ajeitar. Ó, chegou aqui, vai prender lequinho com lequinho. Então, aqui eu mostro vocês como fazer. Vai fazer da mesma forma, metade do leque, prendeu. E aqui a gente vai passar prendendo as alcinhas. Deixa eu mostrar pra vocês como ficou a emenda. Fica uma emenda super linda. Perfeita. Vocês não sabem aqui, ó, aonde foi a emenda. Olha só que coisa linda. Leque com leque, alcinha com alcinha. Vou terminar de prender aqui todas as alças. Chegou no lequinho, eu mostro vocês como passar. Depois a gente vai finalizar aqui, ó, terminando a parte do lequinho. A gente vai emendar só até aqui, tá? Já volto com vocês, meus amores. Cheguei aqui no final, ó. Vou terminar aqui a emenda, onde cheguei, onde tem o leque. Aqui fiz toda a emenda da alcinha. Iniciamos aqui, ó. Leque com leque. Então, terminei de fazer aqui as alcinhas. Aliás, vou finalizar agora com vocês, ó, essas alças. Temos duas lá atrás, eu vou prender essa aqui lá atrás. Ó, tem duas soltas lá atrás, ó. Prendi. Agora, fiquei com uma aqui lá atrás e uma na frente, ó. Vamos terminar de prender fazendo duas correntinhas. Venho aqui à frente, ó, prendo com ponto baixo. Duas correntes, vou prender a última alcinha, ó, lá atrás, perto do lequinho. Terminei de prender, faço uma correntinha, no caso duas, né? Lacei. Voltei aqui à frente, ó, vou fazer metade do leque, que são dois pontos altos juntos. Agora, eu vou prender uma correntinha, vou prender lá no outro canto, ó. Prendi com ponto baixo, uma correntinha, volto à frente, termino o leque. Então, aqui a parte da emenda nós já terminamos. Aqui a gente vai seguir normal. Deixa eu só iniciar aqui com vocês, aí eu mostro a emenda. Ó, vou seguir normal agora sem emendar, ó. Já emendamos o que a gente queria, vai fazer só o leque normal. Uma correntinha de separação, leque sobre leque. Então, eu vou terminar o meu segundo motivo, que nós iniciamos emendando, né? E agora, segue normal terminando ele. Leque sobre leque, faço. Uma correntinha, leque sobre leque, até finalizar esse motivo. Só isso, meus amores, que é a emenda, viu como é facinho? Espero que até aqui vocês não fiquem com dúvidas. Agora vai seguir normal, leque sobre leque, tá? Deixa eu mostrar a emenda agora pra vocês, como que ficou, ó.
Olha essa emenda. Olha esse desenho que tá aqui no centro. Olha isso. Fica muito lindo. Trabalho perfeito, olha. Aqui é a parte da emenda, tá? Eu vou terminar aqui e mostro vocês na mesa como ficou a emenda completa. Mas até aqui, ó, ficou essa lindeza. Porque tem que acertar direitinho pra mostrar pra vocês. Só pra vocês terem noção do ponto. Olha isso. Coisa linda. Fica bem certinho, tá? Porque a gente tá emendando aqui, ó. Fica um pouquinho colidinho, mas fica bem certinho. Olha isso. Agora eu vou terminar aqui toda a volta. Passar aqui nas alcinhas normal. Fazer essa lateral que não tá pronta. Vou finalizar bem aqui. Então, vou só terminar aqui esse motivo e volto com vocês, vou colocar na mesa. Aí, o terceiro vai ser feito da mesma forma que eu acabei de fazer. Vocês vão trabalhar da mesma forma, ok? Aí, na última carreira, a gente emenda. Então, eu vou ver a quantidade que eu vou fazer, mas eu já volto com vocês para mostrar aqui, ó, como ficou bem direitinho a nossa emenda, meus amores. Pronto, pessoal, já terminei de fazer aqui o arremate. Agora, mostrando vocês como ficou aí toda a parte da emenda que eu trabalhei com vocês. Ficou assim. Temos aqui dois motivos. O primeiro nós fizemos completo. O segundo, na carreira de número 14, trabalhei a lateral. Chegou aqui no lequinho, fiz a emenda. Então, as outras emendas serão feitas da mesma forma que eu já mostrei aqui. Aí, depois, terminou ali, faz e termina o motivo que não está pronto. Então, ficou desta forma aí. Olha aqui no centro, onde nós emendamos, como fica bem bonito. Fica um trabalho lindo, olha esse detalhe. No ponto rede, esse detalhe da lateral, acho que ficou bem legal. Então, vou terminar de fazer aqui o restante. Ainda tenho dois aqui, ó. Eu quero fazer com quatro motivos. Pode estar fazendo com três, com quatro, com cinco, a quantidade que vocês quiserem. Aí, vou terminar de fazer aqui as emendas e volto com vocês pra gente fazer o acabamento. Que ainda tem que fazer o bico ali, depois fazer o acabamento, a volta toda dele. Certo? Então, deixa eu terminar aqui e volto pra gente fazer aí todo o acabamento da nossa peça. Pronto, pessoal. Estou mostrando aqui agora a peça já toda emendada. Então, emendei aqui, ó, esse motivo com vocês, lembram? Fiz aqui as emendas, como eu mostrei. Então, eu tenho aqui, olha, um, dois, três, quatro motivos que eu trabalhei fazendo a emenda. Então, eu iniciei lá fazendo essa lateral, lembram? Aqui a gente emenda. Terminei de fazer o que estava faltando. Então, a gente termina exatamente aqui, ó. Então, temos um total aí de 15 carreiras. Na carreira de número 14, a gente faz até a carreira de número 14. Na de 15, a gente emenda. Então, ficou dessa forma aí, olha. Toda a emenda do nosso... Eu tô chamando de Max Trilho, porque ele ficou bem grande. Ficou um trabalho bem gostoso. Olha que trabalho lindo, super fácil de fazer. Agora, trabalhei toda a parte da emenda. Vocês vão colocar aí a quantidade de motivos que vocês quiserem. Agora, eu vou trabalhar aqui, ó, carreiras de ida e volta, trabalhando só nas alcinhas, fazendo diminuições. Pra gente ficar só com uma alcinha no final, que vai dar a parte do bico. Então, vou ensinar dessa parte aqui com vocês. Na outra, eu vou ensinar como iniciar, que a gente aqui... Eu já tô trabalhando aqui, eu não preciso arrebentar o fio. Eu vou trabalhar carreira de ida e volta fazendo o bico. Aí lá do outro lado, ó, no caso aqui, ó. Então, eu terminei o bico lá, vou arrematar. Aí eu vou ensinar vocês a trabalhar aqui. Eu vou emendar o fio, a gente vai trabalhar carreira de ida e volta até ficar com um detalhe só, entendeu? Que é a alcinha. Aí sim, a gente vai trabalhar a lateral fazendo aí o acabamento, tá bom? Primeiro a gente vai fazer o bico. Olha esse trabalho, que coisa mais linda que ficou, meninas. Eu fiquei bem feliz aí com o resultado. Olha só o detalhe. Então, agora eu vou trabalhar com vocês ali, ó. A parte do bico, onde a gente vai fazer carreira de ida e volta. Tá certo? Pra gente fazer esse bico. Depois eu ensino vocês a fazer, iniciar o outro, que é feito da mesma forma. Porém, a gente aqui, a gente não precisa nem arrematar, ó. Terminou o quarto motivo, ou quantos motivos vocês forem fazer. Já vou ensinar vocês como fazer a parte do bico. Certo? Depois eu ensino lá, só iniciar. Então, bora lá fazer agora o bico e depois todo o acabamento, a volta toda do nosso Max Trilho. Então, emendei aqui o meu quarto motivo, você pode estar fazendo aí com dois, com três, como eu disse. Vai fazer dessa mesma forma. Terminei de emendar, quando vocês terminam, chega aqui, ó, no finalzinho onde iniciou, fica com 17 alças, certo? Finalizei aqui na terceira correntinha e fiz um ponto baixíssimo. Agora eu vou virar minha peça. Ó, eu vou virar, fui pro lado avesso, fica um pouquinho difícil mostrar,
que ele tá bem grande. Vai dar um pouquinho de trabalho, mas vamos lá, meus amores. Eu vou ensinar vocês agora a fazer o bico. Então, virei a peça, estou do lado avesso. Agora aqui eu vou caminhar, ó, pela correntinha, duas correntinhas de base, eu vou fazer ponto baixíssimo. Agora eu vou levantar. Uma, duas, três, quatro correntinhas. Vou começar a fazer a alcinha, ó, vou na próxima alça. Ponto baixo, uma, duas, três, quatro correntes, ponto baixo. Uma, duas, três, quatro correntinhas, ponto baixo na próxima alça. Quatro correntes, ponto baixo. Então, vou fazer isso aqui até chegar aqui no final. Nessa última alça, eu mostro vocês como finalizar. Só fazendo aqui, ó, ponto baixo, corrente, as quatro correntes, ponto baixo. Chegou aqui no final, eu mostro vocês como fazer. Então, pessoal, cheguei aqui na última alça, nesse canto. Então, a gente tá fazendo agora diminuição. Então, eu eliminei essa primeira alcinha fazendo aqui, ó, ponto baixíssimo. Cheguei na metade dele, levantei as quatro correntinhas, fui no próximo, fiz o ponto baixo. Então, automaticamente, a gente já vai fazendo eliminação, fazendo diminuições aí nas alcinhas. Então, lembrando, a carreira anterior eu tenho 17. Nessa daqui, eu já tenho 16 alcinhas. Então, fiz as quatro correntinhas, lacei o fio. Tem nossas quatro correntes de base. Vou aqui, ó, bem no meinho da correntinha. Vou fazer um ponto alto. Então, eu finalizei a carreira fazendo um ponto alto. Deixa eu fazer novamente. Ó, quatro correntinhas. Lacei, venho aqui, ó, no meio da correntinha, faço um ponto alto. Finalizei a carreira. Vamos virar novamente. Opa, isso que eu falei pra vocês, vou dar um pouquinho de trabalho pra mostrar. Que tá bem grande, tá vendo? Virei. Agora eu volto fazendo. Uma, duas, três, quatro correntinhas. Não venho nessa aqui, vou na próxima, ó, já tô eliminando esse daqui. Vou pro próximo, ponto baixo. Faço uma, duas, três, quatro correntes, ponto baixo. E vou seguir. Uma, duas, três, quatro correntinhas, ponto baixo. Chegou aqui no final, nessa última correntinha, ó, eu vou fazer um ponto alto. Mas eu faço novamente com vocês. E falo a quantidade de alcinhas que vamos ter nessa carreira. Bom, pessoal, cheguei no final da carreira. Tem aqui a alcinha. Fiz as quatro correntes. Agora, nessa carreira, eu tenho um total de 15 alças quando eu terminar essa daqui. Então, fiz as quatro correntinhas. Venho aqui no centro da minha correntinha de base. Vou fazer um ponto alto. Então, nós tínhamos 17, 16, agora tenho 15. Vou virar a carreira novamente. Ó, a gente vai virar. E vamos fazer a mesma coisa. Eu vou levantar. Uma, duas, três, quatro correntes. Não trabalho nessa alça, vou na próxima. Ponto baixo. Uma, duas, três, quatro correntes. Ponto baixo. Uma, duas, três, quatro correntes, ponto baixo. Chegou aqui no finalzinho, na última alcinha, ponto alto, ficando com 14. Então, vou chegar aqui, aí eu venho com vocês, tá? Vou só terminar de fazer essas alcinhas aqui, ó. Lembrando, vão ficar com 14 alças nessa carreira. Cheguei aqui no final, já fiz aqui as quatro correntinhas. Lembrando que agora eu tenho nessa carreira, vou fazer aqui alcinha de número 14. Fiz as quatro correntes, fiz uma laçada. Vou fazer um ponto alto aqui no centro da correntinha. Fiquei com 14 alças. Vou virar o trabalho. Agora aqui, ó. Nós vamos voltar fazendo. Uma, duas, três, quatro correntinhas. Não trabalho nessa alça, vou na próxima. Faço ponto baixo. Uma, duas, três, quatro correntes, ponto baixo. Agora, nessa carreira, nós vamos ter 13 alcinhas. Chegou aqui no final, finaliza nessa alça fazendo o ponto alto, tá? Então, vou trabalhar só essa carreira com vocês, aí já explico vocês as próximas, ok? Cheguei aqui no canto, já fiz aqui quatro correntes, vou laçar o fio, venho aqui no centro da correntinha, vou fazer um ponto alto. Então, nesta carreira aqui, ó, tá vendo como já tá fazendo as diminuições de um lado e do outro? Olha como fica o detalhe. Então, quando a gente faz aqui, ó, voltando, a gente pula esse elo, vai pro próximo, então já estão fazendo a diminuição.
Então, eu tenho aqui um total de 13 alcinhas. Deixa eu só conferir. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 alças. Vocês vão virar, já sabem como fazer, ó. Vira o trabalho. Vai fazer da mesma forma, ó. 1, 2, 3, 4 correntes. Não trabalha essa alça, porque a gente elimina ela. Vai para a próxima. Ponto baixo. 1, 2, 3, 4 correntes. Ponto baixo. Lá no final, nessa última alcinha aqui, ó, faz o ponto alto, tá? Então, eu vou adiantar o meu aqui. Lembrando que aqui eu já tenho 13 alças, depois serão 12, 11, 10, 9, até ficar só com uma alcinha. Então, eu vou adiantar o bico aqui, tá? Essa parte, que é bem fácil pra vocês fazerem, já mostrei aqui várias vezes. Vocês vão aí adiantar também. Quando tiver faltando uma alcinha, eu volto com vocês pra gente finalizar esse bico. Depois eu vou ensinar vocês a começar lá do outro lado, que aqui a gente vai arrematar. E depois a gente vai amarrar o fio lá no outro bico, fazer todo esse processo que eu acabei de mostrar nesse bico aqui, tá ok? Então, adianta aí. Vou adiantar o meu aqui e volto. Pronto, pessoal, voltei. Eu disse que ia parar na última correntinha, mas eu deixei essas três alcinhas para ensinar vocês a finalizar, para vocês entenderem aí como faz esse acabamento logo no finalzinho do bico. Até aqui ficou dessa forma. Olha que lindo. Ficou assim a parte do bico. Então, vamos finalizar aqui. Então, eu fiz aqui, ó. Quatro correntinhas, ponto baixo. Quatro correntinhas, ponto baixo. Quatro correntes. Fiz o ponto alto aqui no centro da correntinha. Vou virar. Agora, a gente vai finalizar fazendo uma, duas, três, quatro correntes. Não trabalha essa alça, vou para a próxima. Ponto baixo. Uma, duas, três, quatro correntes. Vem aqui no centro, ponto alto. Virou novamente, agora a gente vai finalizar fazendo uma, duas, três, quatro correntes. Venho aqui no meio da correntinha, faço um ponto alto. Terminamos o bico desta forma aqui, ó. Então, ficou assim. Vendo? Fazendo as diminuições, ficou desta forma. Então, agora aqui eu vou arrematar, faço a correntinha. Deixei a margem, pode cortar e esconder na base da correntinha, tá? Então, eu vou arrematar aqui, esconder o fio, amarrar e vamos lá do outro lado. E vou mostrar pra vocês como trabalhar. Que aqui nós fizemos, ó, já terminamos o motivo, no caso aqui o quarto motivo, já iniciei o bico. Lá a gente vai ter que amarrar o fio e começar tudinho. Igual eu fiz aqui, ó, a gente vai fazer lá no outro bico, tá certo? Vou ensinar vocês só a iniciar. Então, vou só arrematar aqui e já volto com vocês. Então, mostrando vocês aí como ficou a parte do bico. Olha que coisa linda que ficou. Ficou dessa forma. Trabalhamos aqui a parte do bico. Agora, a gente vai repetir lá do outro lado, ó. Vou trazer aqui. Vamos trabalhar agora aqui, ó. Estou do lado direito e aqui é o lado avesso, ó. Então, a gente vai amarrar o fio bem aqui, ó, nessa alça e começar todo o processo novamente. Então, vamos lá. Peguei aqui o fio, deixei a margem. Vou dar aqui uma volta completa, faço a laçadinha inicial. Vou pegar aqui, ó, tá vendo essa alcinha? Vou vir aqui dentro dela, ó, bem, pode pegar aqui no meio. Vou fazer um ponto baixo. Agora, vou começar a trabalhar. Uma, duas, três, quatro correntes. Depois, a gente vai esconder nessa base aqui, esconde esse fio, tá? Pra arrematar. E vou seguir fazendo agora alças de correntes. Ó, nessa alcinha eu fiz ponto baixo, faço quatro correntes, ponto baixo. Uma, duas, três, quatro correntes, ponto baixo. Então, a gente vai passar por aqui, todas as alcinhas. Chegou aqui no final, a gente faz um ponto alto, lembra? Então, quando for fazer o ponto alto aqui, eu volto com vocês. Cheguei aqui no final da carreira. Então, agora, nessa carreira anterior, eu tenho 17 alças. Lembra quando a gente termina o motivo? Agora, aqui, já fiz a diminuição, tenho 16, ó. Vou terminar aqui. Fazendo 16 alcinhas, terminando aqui, ó, no meio da correntinha, fazendo um ponto alto. Vocês vão virar a carreira, no caso aqui virou o trabalho. Volto fazendo aquele esqueminha novamente. Uma, ó, fazer uma, duas, três, quatro correntes. Não trabalha essa alça, vou pra próxima, ponto baixo. Quatro correntes, ponto baixo. Uma, duas, três, quatro correntes, ponto baixo. Chegou no final da carreira, nessa última alça, ponto alto. Então, quando chegar aqui,
eu mostro vocês. Cheguei aqui no canto. Agora tem aqui um total de 15 alças. Vou fazer aqui, ó, fiz as quatro correntes, vou no meio da corrente, faço um ponto alto. Então, agora você já sabe como fazer. Carreira de ida e volta, virou aqui, já sabe que vai fazer quatro correntes, não pega essa alça, vai na próxima, ponto baixo. Então, vocês vão fazer isso aqui até ficar com uma correntinha, igualando o outro bico que eu já mostrei pra vocês como fazer, tá? Só quis mostrar aqui como iniciar, pra vocês não ficarem com dúvidas, tá bom? Então, eu vou terminar esse bico aqui, já vou arrematar. E vou mostrar a peça como ficou aí com os dois bicos prontos. Aí eu vou ensinar vocês a fazer o acabamento a volta toda. Que aí a nossa peça vai estar finalizada, tá? Quero trabalhar fazendo lequinhos. Vocês vão ver que coisa linda pra ficar essa peça. Então, vou só terminar o bico aqui e volto. Pronto, pessoal. Olha só como ficou aqui a parte do bico. Ele ficou caindo aqui na minha mesa. Olha que lindo. Agora a gente vai trabalhar o acabamento. Então, eu trabalhei desta forma essa parte do bico. Olha só o centro do trabalho. Que lindo. Olha que riqueza de detalhe de ponto. Ficou muito lindo. Aqui é o outro bico, ó. Dali eu já vou começar a trabalhar a parte, já não vou arrebentar o fio, já vou começar a trabalhar aqui, ó, a volta toda, fazendo aí o acabamento da nossa peça. Então, até aqui ficou desta forma. Olha só que trabalho mais lindo. Agora eu vou fazer a volta toda, começando lá naquele bico, ó, fazendo a volta toda. Então, agora a gente vai fazer o acabamento e a nossa peça vai estar prontinha, tá? A parte do bico está finalizada. Então, pessoal, agora eu vou ensinar vocês a fazer o acabamento, finalizando aqui o nosso max trilho. Então, estou na parte do bico, onde eu finalizei a última alça. Então, a gente vai trabalhar agora nessa lateral, onde eu tenho aqui os lequinhos. E aqui é a parte do bico onde fizemos as diminuições. Então, eu vou começar aqui fazendo um leque, ó. Vou levantar três correntinhas, que é a altura de um ponto alto. Vou fazer um leque aqui dentro de dois pontos altos, contando com a correntinha. Faço quatro correntes. Faço o pontinho picô, peguei as duas alcinhas, puxo, faço o ponto picô, termino o leque. Agora, eu vou intercalar fazendo uma corrente. Venho nesse intervalinho aqui, ó, faço um ponto baixo. Faço uma correntinha de separação. Nesse próximo intervalo, vou fazer um leque de dois pontos altos, faço o pontinho picô, que são quatro correntes, volto aqui na base, faço pontinho picô e termino o leque. Novamente, uma correntinha, próximo intervalinho, ponto baixo, uma correntinha, leque novamente com o ponto picô. Uma, duas, três, quatro correntes, volto na base, faço o ponto picô, termino o leque. Então, vocês vão seguir essa sequência aqui, ó, até terminar de fazer a parte do bico. Chegou aqui no lequinho, eu mostro vocês como passar nessa parte aqui, ó, que é bem fácil. Então, vocês vão intercalando aí, entre ponto baixo e picô, né, que é o lequinho com um pontinho picô. Deixa eu fazer só mais um, faço uma correntinha, intervalinho, ponto baixo, uma corrente e faço o leque com ponto picô. Uma, duas, três, quatro correntes, volto aqui na base, faço o pontinho picô, termino o leque. Então, vou terminar aqui, chegou aqui no cantinho, ó, eu mostro vocês como passar. Terminei aqui de fazer a parte do bico, agora a gente vai trabalhando aqui, ó, na lateral. Aqui também é a lateral, mas é a parte do bico, ó. Então, fiz aqui, olha, oito lequinhos, deixa eu tirar o fio que tá atrapalhando. Fiz os oito, tá vendo? E agora, a gente vai trabalhar o nono lequinho aqui, terminando a parte do bico. Vamos pra lateral aqui, onde tem esses leques. Então, vamos lá. Fiz aqui uma correntinha, ponto baixo, uma correntinha. Vem nesse intervalinho aqui, vou fazer o leque. Dois pontos altos, vou fazer quatro correntes. Venho na base, faço o pontinho picô. Volto aqui e termino o meu leque. Agora, aqui eu não vou fazer ponto baixo, eu cheguei no lequinho. Então, eu vou direto pro leque, vou fazer leque sobre leque, faço as quatro correntinhas que é do ponto picô. E faço o restante do lequinho, que é os dois pontos altos no mesmo intervalinho. Então, parte do bico ficou assim, nós iniciamos aqui.
Então, a gente vai fazer a volta toda, tá? Aqui está na lateral. Vamos seguir desta forma, mesma coisa, ó. Vou fazer uma correntinha, nesse intervalo de correntinha, faço um ponto baixo, uma corrente. Leque sobre leque. Faço o ponto picô. São as quatro correntinhas, volto na base. Faço o ponto picô, termino o leque. Então, vocês vão seguir essa sequência aqui, ó. Uma corrente, na alcinha aqui faço um ponto baixo, uma correntinha, leque sobre leque. Uma, duas, três, quatro correntes, faço ponto picô. Volto, termino o lequinho. Então, vocês vão fazer isso aqui, até terminar essa parte aqui do leque. Chegou aqui na emenda, olha, tem esses dois lequinhos juntos, eu vou mostrar pra vocês como passar aqui, tá? Então, aqui vocês vão seguir dessa forma que eu acabei de fazer. Vai intercalando entre lequinho com ponto picô, uma correntinha, ponto baixo, uma correntinha, leque, e vai seguir dessa forma. Até aqui, ó, está ficando assim a parte do bico. Olha que lindo. Então, eu vou terminar aqui, chegou na emenda, eu mostro vocês como passar. Pronto, pessoal, cheguei aqui na parte onde eu tenho a emenda. Então, a lateral ficou dessa forma. Olha que movimento que deu na peça. Olha que lindo. Aqui é a parte do bico onde nós iniciamos, lembram? Então, ficou desta forma aí. Então, agora aqui, ó, chegamos aqui na parte onde tem os dois leques emendados. Eu vou fazer dessa forma. Fiz o leque com pontinho picô, faço uma corrente. Tem esse intervalinho, faço um ponto baixo, uma corrente. Agora, eu vou vir aqui, ó, no ponto baixo onde emendei os dois lequinhos. Então, eu vou introduzir a agulha aqui, ó, faço. Tudo no mesmo intervalo, ó, dois pontos altos, vou fazer o ponto picô, uma, duas, três, quatro correntinhas. Volto na base, peguei as alcinhas, faço o ponto picô, volto no mesmo intervalo, faço mais dois pontos altos. Então, ficou bem aqui, ó, na junção dos pontos. Agora, eu vou vir aqui nesse intervalo, pulo esse intervalinho aqui, faço uma corrente, ó, venho aqui nesse intervalinho, tá vendo, ó, entre os pontos. Fiz um ponto baixo, uma correntinha, e saindo do lequinho, fiz uma correntinha. Agora, leque sobre leque e segue normal. Ó, uma, duas, três, quatro correntes, volto aqui, faço o ponto picô, termino o leque. Então, agora, vocês vão seguir toda a lateral até chegar lá no outro bico. Opa, seguindo aqui, ó. Esse aqui é um fiozinho que eu vou cortar, que eu arrematei, tá aparecendo, tá? Então, ficou dessa forma aí a parte onde tem essa emenda, ó. Vendo? Agora é só seguir normal. Então, passando por aqui, na próxima emenda, vamos fazer a mesma coisa, tá? Aqui no meinho, ó, faz o lequinho e faz o ponto baixo. E segue fazendo todo o detalhe que eu mostrei aqui, ó, na parte da emenda, meus amores, vai ficar desta forma. Tá? Eu vou fazer aqui até chegar lá no próximo, a parte do bico. Opa, aqui. Tá vendo, ó? A gente vai começar toda aquela parte do bico. E fazer a volta toda repetindo essa lateral que eu estou trabalhando com vocês. Então, vou terminar aqui. Quando chegar no bico, eu mostro vocês como fazer. Cheguei aqui aonde a gente vai fazer agora o próximo bico. Olha só. Trabalhei toda a lateral com os lequinhos, ponto baixo e ponto picô. Olha esse trabalho lindo. Esse trabalho fica muito lindo. Então, vamos lá. Vou fazer aqui uma correntinha. Ó, cheguei aqui, vou fazer um ponto baixo, uma correntinha. Venho aqui no lequinho, vou fazer o leque de dois pontos altos. Vou fazer o pontinho picô, que são quatro correntes. Faço aqui, ó, na base, peguei as duas alcinhas, ponto picô, lacei o fio. Vou terminar o lequinho, dois pontos altos no mesmo intervalinho. Agora... eu vou vir direto, ó, sem fazer ponto baixo, vou vir direto nesse primeiro intervalo, já vou fazer um leque com pontinho picô. Então, a gente tá fazendo agora a parte do bico, ó, a lateral, nós já terminamos. Então, fiz aqui dois pontos altos, aqui eu não fiz correntinha, tá? Eu fui direto. E vou fazer aqui, ó, ponto picô, volto. E sigo fazendo agora uma correntinha, ponto baixo no próximo intervalinho, uma corrente, próximo intervalo, leque com ponto picô. Então, a gente vai seguir essa sequência.
vou fazer o pontinho picô, que são quatro correntes, volto aqui na base, faço o ponto picô, termino o lequinho. Uma correntinha, ponto baixo no próximo intervalo, uma corrente, aqui ponto picô, ó, que é o leque com ponto picô. Então, a gente vai fazer isso aqui até chegar aqui no bico, ó, nessa parte do bico. Então, eu vou adiantar aqui, ó. Quando chegar ali no bico, eu mostro vocês como passar. Tô fazendo aqui o último ponto, só vocês seguirem fazendo essa sequência. Ó, lequinho, ponto baixo, lequinho, ponto baixo. Chegou aqui no bico, eu mostro vocês como fazer. Cheguei aqui na parte do bico, olha como ficou. Aqui a lateral e aqui a parte do bico. Agora, a gente vai passar aqui na ponta. Tenho aqui, ó, o meu lequinho, vou fazer uma correntinha. Nesse intervalinho aqui, eu faço um ponto baixo, uma corrente. Agora, nesse bico aqui, ó, eu vou fazer o leque. Só puxar o fio, tá agarrado. Ó, vou fazer um lequinho aqui, ó. Dois pontos altos, vou fazer o ponto picô. Quatro correntes, volto na base, peguei as duas alcinhas, ponto picô, termino o lequinho. No mesmo intervalinho, coloco mais dois pontos altos. Fiz o leque aqui na ponta e vou seguir fazendo. Uma correntinha, próximo intervalo, ponto baixo, uma corrente, próximo intervalinho, leque. E vamos repetir essa lateral aqui, ó. Uma, duas, três, quatro correntes, volto na base, ponto picô, termino o lequinho. Então, vocês vão seguir desta forma, fazendo o leque, uma correntinha, ponto baixo, pois lequinho, e vai ficando desta forma. Aqui é o bico, ficou assim, meus amores. A lateral vai ser igual a essa daqui, só repetir esse lado aqui. Aqui vocês vão fazer um lequinho, sem corrente nenhuma, já vai para esse aqui e segue fazendo aí todo o acabamento. Tá? Então, quando for finalizar a carreira, eu volto com vocês. Agora, dá pra vocês seguirem bem tranquilamente. Pronto, meus amores. Vou finalizar aqui a minha peça. Chegamos aqui onde nós iniciamos o bico. Fiz toda a lateral. Eu vou mostrar pra vocês a peça pronta. Então, eu tenho aqui o leque. Vou fazer uma correntinha. Tem esse intervalinho. Faço um ponto baixo. Uma corrente. Vou vir na terceira correntinha onde eu iniciei. Fecho com ponto baixíssimo, faço a corrente, vou aqui pegar a tesoura, vou deixar aqui a margem, puxo, só esconder o fio na base do próprio ponto e a nossa peça está finalizada. Olha que luxo que ficou essa lindeza. Então, agora eu já volto e vou mostrar pra vocês como ficou a minha peça toda pronta pra vocês, que é a parte mais gostosa da nossa videoaula. Então, vamos ver a peça agora como que ficou, meus amores. Mostrando a minha peça finalizada. Olha o caimento que ficou aqui. Olha, esse maxi trilho tranquilamente serve uma mesa aí de 6 cadeiras, tá? De 4 cadeiras ele fica caindo mais um pouquinho. Se vocês quiserem estar diminuindo um motivo, eu fiz com 4 motivos, vocês podem estar fazendo aí com 3, se vocês quiserem. Então, olha o detalhe desse ponto, olha esse bico, que coisa mais linda que ficou. Eu achei que ficou bem legal, coloquei essa florzinha aqui que eu gosto. Olha só que peça linda. Olha a parte da emenda. Ficou muito lindo. Ficou no tamanho ideal. Deixa eu mostrar mais detalhes pra vocês. Olha que ponto maravilhoso. Olha só, nessa mesa de madeira, como que combinou. A emenda aqui fica perfeita. Olha só esse detalhe desse ponto. Pode trabalhar em outras cores, outros materiais. Aqui é a parte do bico, ó. Do outro lado. Deixa eu puxar aqui a cadeira. Olha, meus amores, que lindo que ficou. Fica perfeita essa peça. Lembrando, não é criação minha. Eu fiz através da videoaula da Vanessa Silva Crochê. Tá? Então, vocês entrem no canal dela, se inscrevam, que ela tem peças maravilhosas. Eu amo os trabalhos da Vanessa. Tá? É uma amiga minha muito querida. Vanessa, muito obrigada. Eu amei fazer essa peça. Tá? E sucesso aí no seu canal. Que ele cresça cada vez mais. Tem peças lindas. Vocês entrem lá e se inscrevam, tá? Aí, meus amores, aproveita e me siga lá no Instagram. Que é @carmenluciamedeiros1. Quem fizer aí essa peça, se você gostou, façam e me marquem lá. Tá bom? Que eu amo ver as peças prontas. Então é isso, meus amores. Se você gostou dessa peça, compartilhe com todos os seus amigos nas redes sociais, que ajuda o canal a crescer cada vez mais, tá? Não se esqueça de deixar o like. E é isso. Fiquem com Deus. Até meu próximo vídeo e tchau, tchau.